Fala galera, tudo bem? Hoje eu vou jogar um dos jogos mais trolls que eu já vi. Sério, esse jogo é muito troll, ele é uma imitação do Mario. Pra quem quiser jogar, o nome dele é Cat Mario. Agora vamos jogar, acho que tem que clicar nesse nome pastel de flango. É, acertei. Pelo que vi, nós temos 3 vidas, bem igual o Mario mesmo. Isso vai ser muito fácil, é só pular em cima desse e desse. Agora é só quebrar essas caixinhas. Olha isso, não quebra, mano. Pelo menos acho que essas que estão aqui quebram. Ganhei uma moeda. Agora é só matar esse monstrinho e passar. Mano, na moral, que porra foi isso? Que merda, hein? Aff, mano, começou tudo de novo. Pelo menos agora eu sei onde tem trollagens. Quem confia que agora eu vou passar, comenta um. E quem não confia, dá. Se for família, friend, galerinha, agora vamos voltar ao que interessa, que é o jogo do Cat Mario, que pra quem não percebeu, Cat é gato em inglês e Mario é Mario. Então Cat Mario é gato Mario, porque a gente joga o Mario só que com um gato. Quem entendeu, entendeu. Aff, galerinha, morri de novo. Que merda, que merda, que merda. E lá vamos nós? Agora eu já tô puto, velho, vou passar logo. Esse jogo não pode ser tão difícil assim. Nossa, mano, que cagada que eu descobri agora. Agora já aprendi como passa dessa primeira parte. Vou só pegar essa moeda e ir antes que algo ruim aconteça. Mano, esse cano tá estranho. Vamos analisar primeiro antes de passar. É, tá suave, agora é só pular aqui. E pu... Mano, você caiu aí. Não, eu pulei pra ver o que tinha lá embaixo. Beleza então, qualquer coisa nós tá aí, vai se fer... Já estamos aqui no velho começo e vou passar isso rápido aqui, vocês já sabem como funciona. Só pegar essa moeda, e encostar aqui, pular por este cano. Pular este outro. E ter cuidado nessa parte. Pronto, passei muito fácil, agora é só quebrar isso e passar. Mano, cê tá de brincadeira, só pode. E lá vamos nós de novo, galera, primeira fase desse jogo. Vou fazer tudo aqui, como vocês já sabem, e voltar até lá. Mano, sério que morri pra isso. Finalmente cheguei aqui de novo, agora é só pular. Sério isso, véi? Sim. Galera, quando eu chegar da parte de onde parei, eu volto. 3 hours later. Finalmente cheguei aqui, galera, agora é só quebrar isso e esperar os monstros passarem. Pronto, agora eu vou subir. Pula aqui de novo. Que susto que tomei agora, pensei que eu tinha morrido. Só bora continuar. Galera, por favor, deixa o like e se inscreve no canal pra gente chegar logo a 200 subs, falta pouco. E não acredito que morri novamente. Já estamos aqui de novo. Agora eu entendi. Em vez de ir por cima, tem que ir por baixo para não morrer pra aquele monstro. Agora vamos pular pra aquele muro cair e vir por baixo. Achei uma bandeira, vou pegar logo. Vamos na moralzinha. Mano, não acredito, morri de novo. Ainda bem que a bandeira é o checkpoint, não vou precisar começar do início. Mano, essa foi por muito pouco, juro a vocês que não passou nem Wi-Fi. Ainda bem que esse pulo é fácil. Agora é só pula no cano verde. Não pera. Eu me odeio, sério. Quando eu conseguir esse pulo, eu volto. 3 hours later. Finalmente consegui esse pulo, galerinha. Agora é só passar. Pular pra esse cano verde. Vou tomar cuidado aqui. Sério isso? Agora é quando vou passar dessa parte. Acho que bugou, só acho. Vamos fingir que nada aconteceu e pular aqui. Quase morri de novo, mano.
Eu disse que ia ser fácil, galera. Ah, não acredito nisso. O vídeo vai ficando por aqui até o próximo vídeo. E deixa o like, que esse vídeo deu muito trabalho. Sério, olha aqui, olha isso, deu muito trabalho. Quem não deixar o like... É bicha. É bicha.